vez nós estávamos arrumado caçando um papa-capim. Aí tinha um papa-capim graiano, quase preto já. E o Sil-Sil cá embaixo cantando. Mas senão o papa-capim começou a mudar o canto e tava pegando quase o Sil-Sil. Na raiva, trocando o canto dois. Ele me rodou pra pegar esse papa-capim e chegou um vezinho. Com a gaiolinha, vai pegando coleira, pegou o papa-capim. Os caras retornam.